É uma coisa de muito bom gosto. Não é o sushi de Goiânia, mas é uma pizzaria que tem uma um mote muito interessante, que é a Segunda Guerra Mundial. Ah, que pizzaria temática mais agradável. É Como que é? Você entra lá e tem um Mussolini pendurado de ponta cabeça ou não? Se fosse, tudo bem. O Hitler tudo com bem, a cabeça né? cortada seria bom. Não tem. tem, que tem que gosto de Hitler, né? Tem gente que gosta do Hitler, mas é. Não, não é o nosso caso, né, mas é... é é realmente, é uma coisa bizarra. Pizzaria temática Segunda Guerra Mundial, olha que legal. É em, Camboriú, é em em Balneário Camboriú? Ah, deixa eu ver se fala aqui. Mas isso, deve ser, isso deve ser em São Paulo. Deve ser de italianos, deve ser neto né, de italianos que montou. Porque o meu nono ele lutou na segunda guerra, sabe? Eu sou da Moca, meu. Cara da Moca, do Ipiranga, do da Vila Prudente, meu, certeza. Aqui, a pizza temática, pior do que o sushi de Goiânia radioativo, hein? Caralho, eu, parece que eu conheço esse cara. Enfim. Não, esse cara é parecido com muita, muita gente, até um pouco comigo. <laughs> é um genérico aí, é, mais um. É é é bolo, a pizza com leitário, é, como é um rolê muito de novo rico, eles não conhecem nada de história do, de 1990 para trás, né? Não, e eu gostei dessa pizza com pimenta biquinho, com molho chutney, com muito gostosa hein? apetitosa a pizza Sim, parece. Sim. É super recomendado você misturar tudo que tiver na geladeira em cima de uma pizza. No caso da minha, seria um ovo e uma cerveja. E seria... uma, uma garrafa PET, né? Você coloca a garrafa PET em cima. De né? água. Com tudo tudo que tem na minha geladeira. E um monte de congelado da, da marca que eu não vou falar. Se quiser, nos patrocine, tá? Por favor. É. Antes que o canal nem é, acabe. Nem, nem é da BR Foods, né? Uma das queria, mandar um Foods. Beijo, queria, queria mandar um beijo para a doutora Maria, Maíra Rekia, que está assistindo o nosso, a nossa live aqui, audiência muito qualificada. Doutora Maíra, que nos ajudou aí em um dos processos. Um beijo para você e para a família toda. Vamos ver aqui. Cara, a guerra acontece na hora de ir no banheiro com essas pizzas terminadas nesse local. É verdade. É só disparo de canhão na privada depois. É. <laughs> Primeira pizzaria temática da Segunda Guerra Mundial aqui... Eu não aguento esse, esse, essa estética de, de blogueirinho falando de restaurante, cara. Porque é igual a do cara do sushi de Goiânia radioativo, é igual de todos os lugares. A primeira pizzaria temática de Goiânia aqui. É, vamos mostrar. É Goiânia que ele falou? Deixa eu ver. Primeira pizzaria temática da Segunda Guerra Mundial aqui em São Paulo. Que... São Paulo! Paulo, São Paulo! São Paulo. São São Paulo. Paulo. É, não, de qualquer maneira, estamos falando do Grande Goiás, né? Grande Goiás, ele hum. abarca São Paulo, Paraná, Minas Gerais, Mato verdade. Grosso, Mato Grosso do Sul, verdade. Tocantins, Roraima e Rondônia, principalmente. É verdade. É... E aí Com vai verdade. ter alguém comendo um pedaço de pizza e se lambuzando como se fosse uma criança de seis meses. Pode ter certeza, porque sempre tem, Mas, né? Amor, mas, na mas pizza. a pi pizzaria paulistana boa é que tem luvinha de plástico, hein? Se não Nunca tiver. Rico, tá? Se não, não tiver, a lora de vinheteiro nem vai. Nem vai. Aliás, tem uns amigos meus curtindo o vídeo do Lorde Vinheteira no Instagram que eu vi, hein? Que, que vergonha, hein? Ah, tem uns amigo roqueiro, amigos roqueiros, é, cara. Tem uns amigos roqueiros É isso aí. mesmo. Deve ter Ele gostado fazendo... do, do texto do Luiz Felipe Miguel. É. Ah, com certeza. Com certeza. Olha a câmara de gás dos caras aí, É a é. câmara de gás deles. O cliente, que, o cliente que começa a causar, eles colocam aí dentro. Essa aí é a famosa treblinquinha. Hum. E eles ainda vendem pizzas de metro, que são deliciosas. De entradinha, pedimos os crostinis e as prosquinhas. De entradinha, pedimos. É, se ferrar com essa vozinha, esse tipinho. De, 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 de entrada, de entrada, de entrada vê, vê, uma por, vê uma porçãozinha Cara, assim, quem pede entrada em pizzaria, caralho! O prato eu... é a pizza! De entradinha, eu quero, eu, quero um, eu quero uma porção de Mussolini. Você tem para me servir? Não? Então, por favor, se retira. Que mau gosto, né? Musquetas, que eles têm diversos sabores e são muito bem recheados. Não sabíamos qual escolher de tão gostoso. E não deixe de provar esses drinks que eles têm por lá, que são muito bons. E são ótimos também para compartilhar com todos os seus amigos. As pizzas são de metro e você pode escolher até três sabores. Mas o que tem de Segunda Guerra Mundial até agora aí? Segunda Guerra Mundial as pessoas não comiam, cara. Só não, tem bomba estomacal, comigo. cara. Só tem bomba estomacal. É, se fosse uma, uma pizzaria inspirada, temática de Segunda Guerra Mundial... Primeiro, que você pediria qualquer pizza e eles serviriam batata. Batata, não tinha comida. Não tinha comida. Não tinha comida, eles serviriam batata em um copo d'água. Essa era a comida, a comida mais popular na Segunda Guerra Mundial, ou um pedaço de pão de oito ou doze dias. Sim, vamos ver se tem alguma alusão aí à Segunda Guerra Mundial. Até agora eu não vi porra nenhuma. Só a câmara de gás. Nesse dia pedimos a de carne seca, burrata com presunto parma e a de tomate seco com parma ah, também. Claro, Amaral, cara. É burrata com presunto parma. Meu Nem Deus. o Hitler tinha acesso a isso durante a Segunda Guerra Mundial, entendeu? A comida mais chique que o Hitler comia durante a Segunda Guerra Mundial era uma lata de sardinha com um pedaço de pão preto. Era isso. A comida mais top que tinha para o Hitler naquele momento. Burra Top. Carne seca, pito de carne seca, meu. Presunto Parma, meu. Não Pô, não imagina, isso, isso, meu. Segunda Guerra Mundial, meu. Não tem nada a ver. É, imagina o nome dos drinks. Senhor, o senhor aceita um drink? Posso ver a carta, claro. Temos aqui o gás mostarda. Temos também o explosão em Hiroshima. <laughs> isso mesmo. Que mal gosto, né? Que mal gosto. A massa é muito boa e os cheios combinam de uma maneira espetacular. E na hora que chegou essa pizza doce de ovo maltine com. Ovo maltine! Pizza de ovo maltine! Ah! Tá aí uma especiaria da época. Tem, <laughs> tá aí uma especiaria da época. Ovo maltine com sorvete. Ah, é para dar a mesma sensação, porque as pessoas tomavam água suja, né, a batata toda estragada, tinham um caganeiro o dia inteiro. Aí é isso aí. Depois de comer essa pizza é isso, cara. Tá é, eu acho que bom. talvez seja indireta a inspiração. Sim. Você tá procurando ali, cadê a inspiração? Cadê aqui o um uniforme de um membro da Luftwaffe? Não tem, assim, né, um uniforme. Quem ia é, é gostar é. muito dessa pizzaria é o Leme, se estivesse é. vivo? Mas aí os caras falam: não, você vai descobrir a inspiração quando chegar em casa. É. Vai ser a mesma coisa que contrair doenças por tomar água de poça. Vai é, ser a mesma que... coisa que revirar o lixo e comer comida. Vai ter o mesmo efeito. Não tem como comer essa quantidade de, de, de comida, esse tipo de comida aqui e não ficar mal, cara. É, é verdade. Não tem não, como, não. Não tem essas misturas, assim, quem gosta, beleza, é problema de vocês. Mas eu, só de olhar isso aí, eu passo mal, sem zoeira. Ovo maltine com Nossa um sorvete... Senhora. Que... Nossa senhora! Misturou meu... a burrata com presunto parma, catupiry, camarão... Né, parou, né? Muita gororoba. Terrível. Mas não acaba, não acabou ainda, vamos ver aqui. Com bote de sorvete, pra mim, foi o ponto alto da noite. Essa bendita Maria, que tem duas unidades de São Paulo. Essa unidade. Tem duas! Da moto, que tem, que tem, duas mais... tem duas! A Primeira Guerra Mundial e a Segunda A primeira e a segunda. <laughs> a primeira, a segunda. <laughs> você já imaginou, cara? O Goebbels é experimentando uma pizza como essa? Já imaginou o Mengele? Se o Mengele experimentasse uma pizza dessa daí, se você oferecesse uma pizza dessa aí pro Mengele, o Mengele ia fazer vários experimentos com vocês, viu? E até que ele não estaria tão errado, porque olha o tipo de crime que vocês estão cometendo. Isso é crime, isso é crime para o tribunal de Nuremberg, essas pizzas. Pizza de ovo maltine com sorvete é direto para o tribunal de Nuremberg, meu irmão. Tá? Vocês vão ter o mesmo fim aí daqui a pouco que os caras. Sem dúvida. É um grande problema aí. Não acabou, vamos ver. Até agora não vi nenhuma referência à Segunda Guerra Mundial, a não ser a da caganeira que você tem depois de comer toda essa quantidade aí de carboidrato doce misturado com proteína, com ovo, com tudo. Máscara da Segunda Guerra Mundial e tem diversos itens bem antigos. E você, já conhecia esse lugar? Não, graças a Deus, <laughs> não. A Deus. Não conhecia. Moro na região, mas não conhecia. Moro na região da Zona Leste, mas não conhecia. Cadê a nossa brasilidade? Cadê a nossa brasilidade? Esta é a nossa brasilidade: fazer uma pizzaria temática de segunda guerra e servir as maiores gororobas possíveis. Coloca pimenta biquinho, carne seca, burrata, ovo maltine, sorvete. Isso é uma grande mistura para que a tua casa vire uma guerra. Dormir com a tua esposa vai ser uma grande guerra. Cada um soltando as bombas do seu lado e ninguém vai conseguir ter um sono tranquilo depois de participar. Dessa orgia gastronômica que é digna de crime de guerra, né? Isso é um crime de guerra. Dá pra colocar no mesmo patamar? Você acha que sim? Acho que sim. Não, Não pode eu fazer que... isso uma pizza. Puta, olha essa pizza, olha esse. Pizza de metro, até gosto, sabe? De uma misturinha. Gosto de um franguinho com catupiry, mas para por aí, tá? Prefiro as pepperoni, margarita, atum com cebola, eu gosto muito. Calabresa, gosto muito. Também prefiro esse tipo de pizza, essas misturas. Mas eu lembro que tinha pizza de feijoada, pizza de batata frita, pizza de estrogonofe. Tem aqui perto. Pizza de estrogonofe. <laughs> né? Só de ler no cardápio eu já fico, meu Deus. também ver que antes também. de vômito. Eu que tenho a saúde frágil, fragilizada aqui, qualquer estrogonofinho é calabreado por tudo que é tá lado, é. <laughs> <laughs> Boa, Carol. É isso aí. O Renato Gonçalves falou: essa merda fica na moca. Tem nada de Segunda Guerra, só me deu azia. Só azia, só de olhar já dá azia. Eu, eu queria Gonçalves saber sabe qual o, o direcionamento assim, ideológico dos donos, né? Também. Cara, é curiosidade. Curiosidade. Se dá medo de saber. Dá, medo de, dá saber. medo de saber. Dá medo de saber. É. A Yapsia, que hoje quer perder o emprego, né? Porque deve ser o quarto superchat dela aqui, né? Trabalhar que é bom nada, né, Yapsia? Ficar aqui vendo, assistindo a live, dando risada. Gente, cuidado com quem diz que criatividade é uma boa característica. Quem tá falando é uma aspirante a escritora e cantora. Vai por mim. Bom não é. É verdade, você é levado. A ficar motivado com a sua criatividade, com o seu suposto talento. E as pessoas costumam né, continuar te motivando, sendo que às vezes você deveria apenas desistir. A gente precisa saber que existe um momento de desistir também. E não é ruim. Às vezes, aquele momento de, de desistir é o momento que vai te libertar para você fazer merda em outra área. Você entendeu? Aí ah, vou continuar, que vou insistir na carreira de músico? Não, desiste. Desiste, vai tentar outra coisa. Vai tentar ser programador, vai tentar ser grafiteiro, vai tentar ser datilógrafo, vai errar em outros lugares também. É importante desistir. Eu já desisti bastante na minha vida. Já tentei ser músico, só que eu sou praticamente um macaco adestrado tocando violão. Para que eu vou continuar? Eu desisti, foi muito bom para mim, cara. Durante um tempo eu fiquei ressentido, falei, ah, mas que tristeza, né? Nunca vou conseguir realizar meu sonho de ser Quero músico. Também. Mas olha só, por outro lado, nós não fomos músicos, nem eu, nem você, e hoje somos aqui DJs de baixa performance da terceira idade do TV Fama de Política. Não foi tão ruim, no fim das contas. Podia ser muito pior. Sempre pode. A gente podia estar trabalhando na Record até hoje. Veja eu bem. Disse. Só isso, pode, só isso é pior do que o que estamos fazendo agora. É, momento. na rede TV também. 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 É, o J. Victor falou, o cara encheu o restaurante de imóvel eletrodoméstico, o velho chamou de restaurante temático. Pegou ali, cara, abriu o porão da avó, colocou tudo lá dentro, falou: não, isso aqui é temático da Segunda Guerra, acho que é, né? Colocou uma televisão Telefunken, que nem existia na Segunda nem Guerra existia. Mundial. É. Nem existia.